querido mano. Antes de eu morrer, você vai morrer também. Ó, um cara mais um vindo, tá vendo? No mesmo lugar. Vai passar agora, vai subir agora. Sim, tô vendo. É o Duda, ele, eu acho. É o John Wick. O John Wick. Lá em cima. Vamos fazer airdrop... tiro de sniper de longe ou você quer entrar? Acho melhor a gente ir mais perto. A gente entra na safe e aí se organiza pra... A gente não tomar dos caras que vão vir das torres tortas também. Pegaram o airdrop, tá no airdrop, tá no airdrop. Aqui embaixo, aqui na nossa frente. Doei um. 23, 36. Eles vão subir também, todo mundo fechou aqui. Estão no gás, esse pá. Aqui atrás, atrás, chefe, atrás. Não, aqui na direita, subiu, já subiu. Já subiu. Mordei um. Tá morto. Tomando shield, eu acho. Bom, vou rushar nele também. Nossa, que mentira, velho! Porra, eu dei cento e pouco de dano pra gente finalizar. Eu dei cento e pouco, eu tava com 100 de escudo, 100 de vida, já tinha... Aí, ó. Deu um tiro, ele morreu. Quando eu cheguei, ela tinha terminado o vira-vira. Merda, velho. Se eu tivesse dado o rush um segundo antes, eu matava. Sim. Vou jogar ovo neles, mas acho que eu tô longe. Ali onde estão caindo os ovos? Ah, tá, já vi. Se a gente chegar perto, a gente consegue ovar os caras. Um se atordoou, boa. Comeu outro. Tomou 9. Mais um. 30 de vida. Achei, vai morrer agora. Nossa, acabou. 70. 1 de vida. Boa, chefão. Plataforma de la suerte. La plataformita de la suertita. O seu tempo já foi. Pegou realmente o Red, velho. Pilar! Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Será que eu estou na lagoinha? Sem zoar. Demorou demais. Esqueci de falar isso. Vou deixar atado antes, não tá indo atrás dos trindos. Tá todo mundo lá no bosta, né? Sim, eles aqui vindo. Ah, então. Olha o hit que eu dei na Syndra. Que tá puto.
Obrigada pelo follow, Qualiday. Seja muito bem-vindo. Vamos pra voltar? A Ine falou que a vai tá bot. Meu Deus, eu vou, vai tomar ult. Eu tô descendo. Meu Deus, caiu na trap. Ai, corre, não. Nossa, tem alguém fazendo drag aqui, amor, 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 amor. Tô indo. Puta, acerta a bolha. Batei. Hoje não! Canta com um drag. Será que a gente faz? Rápido, bot! Ah, agora! Eu sou zen. É nada. Tá fazendo de zen pra vocês. Oi? O que você falou? Nada. O que você falou? O que você falou? Você é zen. O que você falou? Ó, sumiu. Sabe que você tá streamando, né? Você sabe que eu posso ver depois, né? O que você faz de zen pros caras? Como assim eu me falo de zen? Ai, que é isso? Tá vendo? Fica me xingando, a vida cobra demais, a vida é muito linda, velho. A vida é muito bonita, tá vendo? Devia ter jogado W ali antes. Tá vendo? A vida cobra, continua falando, hein? Puta aí, ó, eu vim pra essa wave. Gente. Ah, sério mesmo, velho? Calma, vida. Tá muito estressado, amor. O nego ficou olhando. Você tá muito estressado. Tudo bem, tudo calculado, tá vendo? Tô estressado mesmo. Eu tô brabo, mano. Que jogo, não, de inferno. Tá vendo? Uma grana descendo, corre. Ah, sem zoar essa. Aí matou. Ai, eu devia ter. Ai, seu. Se eu dou flash, eu acho que eu. Eliminado pra Keita. Fala pra ele startar. Ai, a Karma passou aqui atrás. Pega comigo aqui. Ai, errei a bolha. Nossa senhora, por favor. Sério que vocês morreram aí? Ele se matou. Sério que vocês morreram aí, Guilherme? Não começa, Nicole. Eu tô vivo. Não morre. Vou tentar, mas eu vou morrer. Flecha, cura. Tem bolha? Bobo, corre, amor. Ai, eu queria ter dado ignite nela. Sou muito ruim nesse jogo. Ah, valeu. Sou muito boa. Dei 3 kills pro meu time. Começaram. Vamos ver o revolta. Ele falou porra. Cassiopeia, cuidado. A Cassiopeia não, a... É, Cassiopeia mesmo. Pô, me respeita, velho. O Di tá vivo ainda, cuidado. Ele tá levando nossa base. Gasta tudo num dragão, num barão. Pegaria o Jukes, claro.